Minha gente, agora é correr para o abraço e receber a seleção com festa. O Fantástico do Tetra fica por aqui. Valeu, Brasil! Você vai rever agora o último capítulo de Fera Ferida. Boa noite e parabéns, Brasil! A festa do Tetra continua no placar eletrônico, logo depois da novela. Você não vai perder, vai? Boa noite! Thank you.